Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim! Vou iniciar um vlog. Obrigado! Nosso vlog noturno. Meu filho tá fazendo comida aqui pra mim. Deixa eu experimentar, cadê minha colher? Eu não tenho colher? Ah, tá aqui. Ai, que delícia! Biscoito de polvilho. Que comida gostosa que o Gabriel fez! Nossa! Muito bom, Beleléu! Cláudia ainda não chegou. Põe mais pra mim. Acabou o meu. Cláudia ainda não chegou. Ele passou na minha avó pra pegar feijão do Gabriel. O frango do Gabriel. Que a Bisa fez. E ele vai passar também no, na Guma, no mercado, não sei. A mamãe já vai pegar, pera aí. Pra trazer as coisas que eu vou fazer o estrogonofe. Não, não, não. Micro-ondas não é brinquedo, vem pra cá. E é isso, gente. Começou as birras de novo. Já convido vocês a deixarem o like e se inscrever no nosso canal e me seguir nas redes sociais, principalmente no Instagram, que eu sempre converso com vocês lá, tá bom? Tô ali terminando de editar. Edita lá, já tá convertendo ali meu vídeo. Agora devem ser umas 7h30. Eu, todo vídeo eu começo com essa cara de louca aqui pra vocês, né, gente? Mas é a minha realidade. Eu não vou me maquiar pra ficar em casa, gastar minha maquiagem e me maquiar só pra começar um vídeo de rotina. Eu não vou mesmo. Então vocês têm que me aceitar assim do jeito que eu sou isso. Não sei. E é isso, vou esperar o Claudio chegar com as coisas. E vou começar a fazer janta, vou compartilhar com vocês. Já tem um monte de jeito aqui que eu faço meu estrogonofe, já mostrei pra vocês. Já até perdi as contas, mas não aqui na nossa casa nova, entre aspas, né? A casa velha que era nova. Vocês entenderam, né? E é isso, gente. Bora lá pro vídeo. Meninas, vou aqui cortar os dentinhos de alho. Agora aqui eu vou fazer arroz, né? Fui adiantando. Até o Cláudio chegar. Ele já tá no caminho, mas como ele é um viciado em comprar carrinho pro Gabriel. Gente, tanto dinheiro que né, gasto comprando um carrinho pro Gabriel. Não adianta falar. Tanto ele quanto a minha mãe. Não adianta falar que economizar, não ficar gastando com brinquedo, que ele tem muito. É a mesma coisa de falar com a parede. Já até desisti. Mas tá bom, né? Vou conversar com vocês aqui em relação às birras. Uns tempos pra cá, gente, o Gabriel tem feito tanta birra. Tanta birra. Ó. E principalmente na hora do almoço. Tem sido a hora mais cansativa pra mim, do meu dia. É a hora do almoço. Ele não quer comer. Ele sempre tem um pouco de trabalho para comer, mas você. Ah, eu vou pegar isso daí. De um tempo para cá ele tá pior. Ele não obedece. Aí comecei a pesquisar. Obedece sim, né? É o salto dos 2 anos. Vai até os 3. Ai, Deus. Dos 3 até os 4 no máximo. Aí já começam a ficar mais independente. Mas, gente, tem dias que eu sinto vontade de sair correndo e levar ele junto, né? Que a gente, mãe, é boba. Nossa, tem dias que eu tô exausta, sério. Falam que quem fica em casa, mãe, dona de casa, não tem o que reclamar, né? Não faz nada o dia inteiro, só fica coçando. Não, é muito cansativo. Eu me canso mais ficando em casa do que quando eu trabalhava fora. Sério. É um cansativo muito psicológico. É preocupação da criança pôr uma coisa na boca, da criança cair, levar um tombo. O Gabriel não estava acostumado a ter muito espaço, então tudo para ele, ele quer correr. Então, esses tempos mesmo, assim que a gente veio para cá, depois de uns 5 dias, eu acho, ele caiu ali perto do sofá, arrebentou a boca. Não sei como que não quebrou o dente dele. E eu sou muito sobreprotetora, assim que fala? Superprotetora? Eu sei que eu tô errada, mas eu sou, gente. Eu sou muito assim. Nossa, e é muito cansativo.
portão e tem o serviço de casa. Agora tá mais tranquilo porque eu não preciso ficar limpando todo dia. O máximo que eu passo é um aspirador de pó, um dia sim, um dia não. Pra tirar cabelo que cai, mas aqui nem poeira não tem nos móveis, graças a Deus. Mas olha, não é fácil maternidade, viu? Não adianta a pessoa ficar romantizando a maternidade e falar que dá conta de tudo, porque é mentira. A gente não dá conta de tudo, gente. Ainda mais é o que graça, assim, a gente que grava vídeo pro YouTube é mais complicado ainda, porque tem que pensar em conteúdo, tem que editar o vídeo. Nossa, tem que cuidar da criança, dar banho na criança, fazer comida pra criança. Nunca sobra tempo até pra gente se arrumar. Eu não tô reclamando não, tá? Não tô aqui vindo me fazer de coitadinha nem reclamar, não. Eu tô compartilhando com vocês a minha maternidade, como é que tá sendo. E é só eu pra educar. Isso que é o pior de tudo. É o pai pra estragar, a avó pra estragar, o avô pra estragar e somente eu pra educar. Isso tem sido muito cansativo. Ninguém falou que seria fácil. Então, tem dias assim que eu acho que o meu copinho vai transbordar até o último. Ontem eu tive um ataque de ansiedade. Eu comecei a chorar porque eu não tava conseguindo dar conta de arrumar guarda-roupa, cuidar dele, parar pra dar almoço, ver ele fazendo birra na minha perna, tirando as coisas do lugar. Só que ele é muito bonzinho, gente, também, sabe? Eu acho que é. Ele tem dias que ele tá muito bonzinho, mas também tem dias que quando ele pega pra me atazanar, ele consegue me tirar do sério. Mas assim, eu não tento me manter calma, não gritar, porque é pior, né? A gente fica falando não, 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 não. A criança não entende o não. Aí que ela faz mais. Você tem que falar pra ela o que ela tem que fazer. Não ficar falando não, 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 não. Eu tô pesquisando muito sobre as birras. Sobre essas coisas de maternidade. Tem me ajudado bastante até colocando algumas coisas em prática. Mas a maternidade não é mil maravilhas. Claro que a gente ama o nosso filho condicionalmente, a gente dá a nossa vida pela dele, sem pensar nenhuma vez, pelo menos eu sou assim. Mas não é tudo bonitinho essas blogueirinhas postas aí nos status, no YouTube, não é não. Não, não se iludam, porque não é. Você que é mãe assim como eu. É humilde, assim, chegar tranquila, sabe, né? Mas a gente segue firme que é só uma fase que tudo vai passar. Vou fazer meu arroz. Aí vocês também não sabem o que aconteceu. Minha máquina quebrou. Vem tudo pra ajudar. Minha máquina quebrou. Agora a gente vai ter que dar um jeito de comprar uma máquina. Porque não tem como ficar sem máquina. Até a gente comprar, eu vou ter que ficar pedindo pra minha mãe lavar minha roupa. Sim. Sorte que tem minha mãe. Mas é isso, vou esperar o Cláudio chegar pra começar a fazer mesmo a comida, né? Foi só um desabafo da gente, que eu tenho vocês como minhas amigas e eu quero compartilhar tudo que tá passando aqui em casa com vocês. E deixa aqui nos meus comentários qual foi o maior desafio de vocês na maternidade. O meu tá sendo as birras, eu não tive problema com nada, não tive problema com amamentação, não tive problema com sono. O Gabriel sempre dormiu a noite toda. Se eu falar que eu tive problema com isso, eu tô mentindo. Ele sempre foi uma criança muito cegada. Mas dos 2 anos, assim, quando ele completou 2 anos pra cá, ele tá com 2 anos e 4 meses, tudo mudou. As birras, as vontades próprias, ele quer fazer as coisas que ele quer, não adianta. A roupa, ele quer escolher a roupa que ele quer. Me diga aqui, qual foi a maior dificuldade que vocês tiveram na maternidade? Ah, e é isso. Já falei demais. 1. Ansiedade da criança porque o pai chegou com o brinquedo. Papai viu tu é andar. Olha lá, meninas, acho que nem mostrei pra vocês, né? Mas eles fecharam o portão. Falta a parte de baixo ainda. Esse fechar, a gente vai pintar. Essa areia também tem que dar um fim, porque essa areia não é nossa. O cara aqui da frente colocou aqui em casa antes da gente mudar. Aí ele ficou sem dinheiro, teve que parar a obra. E essa areia ficou aí, ó. Vamos ter que tirar, porque a gente não vai usar areia agora. Olha lá. Papai trouxe o brinquedo. Fala, traz, papai. Papai, sai, papai. Treme, treme, então, de felicidade. Dá tremidinha.
Olá, papai. Fala oi, papai. Oi, papai. Olha a foto do meu nome. Modão. Modão. Olha lá, o papai vai. O papai vai entrar com. Você vai lá, você vai lá ter o seu papai? Vai lá então. Ele descendo é muito bonitinho, tem um degrau aqui. Ai, gente, quintal mais ou menos, olha até pra vocês verem. Tem que limpar com álcool. Ó, aqui é a casa. Varal. Botijão é pra fora. Lá fora tem a área de serviço. Tá uma bagunça, depois eu mostro. Cadê, amor? Nossa, mãe. Ai, Jesus, não adianta falar. Tem um beijo. Olha que o papai trouxe pra você. Eu vou limpar, vem. Berinas, Cláudio trouxe algumas coisas. Esse aqui ele comprou aqui no bairro de casa mesmo. Nossa, amor, que delícia. Pepsi Twist. Quanto tempo que a gente não toma Pepsi Twist? Trouxe um vinho, né, pra ele de lei. Trouxe duas impérias para mim. Ai, ai, meu Deus. Trouxe um requeijão. Aí ele trouxe também o frango, né, que eu pedi pra ele. E aqui, gelatina que eu vou fazer pro Biel. E creme de leite. Aqui tá as coisas que eu pedi. Que eu pedi não, né? Que a minha avó mandou pro Gabriel. Frutas e verduras. Essa bisa sua é terrível, né? Oh, meu Deus, que saudade da minha avó, senhor. Beterraba, provavelmente. Olha como é organizada. Franguinho do Biel. Ai, meu Deus. O que eu mais tô sentindo falta é da minha avó. Ai, ele fez até tempero. Ai, que saudade. Saudade da minha avó. Ai, ai. E é isso, gente. Eu vou limpar essas coisas aqui. E já volto a falar com vocês, tá bom? Porque fiquei meio emotiva agora. Já volto. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We meant to be. Great outdoors, forever free. Meninas, já separei aqui, ó, as coisas que a minha avó mandou pro Biel. Aqui tem franguinho pra ele almoçar e jantar, ó. Almoço e janta, almoço e janta, almoço e janta, almoço e janta. Aqui também, almoço e janta, almoço e janta, almoço e janta, e por assim vai. Vou congelar agora, porque eu já tirei aqui pra ele comer. Olha isso, comida maravilhosa da minha avó. Ai, meu Deus, comeu a minha avózinha, tão prestativa. Já sujei tudo ali o fogão, ó, desconsidere. Já coloquei aqui, ó, o franguinho pra fritar. Já temos sujeira, isso aqui pra jogar fora. Ai, meu Deus, o serviço não acaba. Taraná. Arroz ficou pronto, o Cláudio tá trocando o Biel. E olha a bagunça. Bagunça temos. Bagunça temos bastante. Vou fazer a gelatina depois que eu for organizar tudo.
E é isso, já volto, tá, queridas? Vou dar comida pro Biel agora.